Fala pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Aqui é o Alves do canal Alves Foto Drone. Estou aqui na casa do Hudson, piloto. Mandou um salve pro pai dele, gente boa, gosta muito de uma pescaria. Pessoal, a gente trocou, o Hudson trocou aqui o servo aqui, ó, servo da Line. A gente tentou colocar mais dois aqui, ó, só que o servo está com um problema e está com um problema, a gente não coloca, né, pessoal? Então a gente vai fazer um voozinho para vocês aqui. A gente está sempre melhorando aqui o T-Rex. E agora a gente vai, daqui uns dias, eu vou comprar mais dois servos aqui da Line. Eles custam bem baratinho, né? Então a gente vai fazer um voo para vocês aqui agora. Eu vou mandar um salve para o Hudson, que é o fera aqui. Liguei, né? E aí? Vamos fazer um voozinho para vocês aqui, ó. Um voozinho pequenininho, pessoal. Tá ventando pra caramba aqui, ó. Tá vendo? Então, pessoal, fazer um voozinho aqui agora. Tá ventando um pouquinho. Mas é um voozinho só para vocês não ficar sem, né? E eu também não ficar com muita vontade de estar voando. Então, vou fazer um voozinho aqui agora para vocês verem. Aperta esse botão. Não tá muito para trás, não. Você já tá com o joelho. Aí, pessoal, como que o bicho tá bonito aí, ó. Olha só que lindo aí. Olha o T-Rex aí com o farolzinho aceso. Mandando um salve aí para vocês aí, ó. O T-Rex totalmente arrumado aí, ó. Vai precisar de colocar só dois servos da Line. Só isso, eu acho que. Aí eu vou ter que trocar um negocinho aqui atrás também. E vai ficar top. Vou fazer um voozinho aqui agora, pequenininho, pessoal, só pra gente ver como que tá a aeronave. Então vamos lá. O espaço aqui é pequeno, pessoal, então a gente não vai arriscar muito. Olha só, travadinho, ó. Olha a Genoa, olha o bicho como é que tá arrumadinho aí, ó. Aí, ó. Travadinho. Tô voando de pertinho, pessoal, por causa do espaço aqui. Tá ventando demais também. Depois a gente vai na praça e faz uns voos legais pra vocês verem aí, ó. Não tá balançando a cauda nem nada aí, ó. Travadinho. Ficou top, top, top. Aí, ó. Esse dá gosto, hein? Daqui a pouco o Hudson vai fazer um voo também aqui, ó. Vou estar filmando para vocês. Aí, Genô, paradinho. Aí, Maico. Aeronave aí, ó. Show de bola, hein? Agora vou comprar mais uma bateria aí, ó, na China, né? Pra gente estar fazendo uns voos legal. Daqui uns dias tem outro parceiro corajoso aqui, ó. Que é o Hudson. O Hudson também vai estar fazendo uns voos, vai ter outro parceiro. Porque dia de copo aqui em Barbacena tá difícil aqui, ó. Aí, ó. Paradinha aí. Eu não vou soltar a mão porque não tem muita. Por causa do espaço é pequeno aqui, ó. Olha só que top. Eu mandar um salve para Luiz Helena lá de Sorocaba. Mandar um salve para o prefeito também lá de Sorocaba. Se quiser que eu faça uma visita aí, só me falar, prefeito. Tô chegando aí, tá chegando aí eu e o Hudson aí, ó. Aí, ó, olha só a aeronave aí, ó, bacana. Voando perfeito. Aí, ó. Olha só que top. Pra posar, né? Tá bom, né?
Pessoal, eu vou pousar a aeronave aqui, já agradecendo a vocês todos pelo carinho e mandando um salve para vocês. Deixa no comentário o que vocês acharam. Começou a ventar, eu já vou pousar a aeronave com segurança. Um abraço a todos, fiquem com Deus, valeu, tamo junto, é nóis e fui! Olha só, pessoal, a aeronave aí, ó. Dá só uma pan nela aqui embaixo. Olha só que bacana, hein?